open up your eyes and watch the sunrise. One point me have to make clear. Love I go spread upon the world, you know. Me love ya comes out of devotion. To rule ya, spread to the world. In Trench Town, I'm on my mission. Where we pray the day straight away, all the nations. Let me be the love that comes from the sun. Let me be your rainbow rising up. Every single race out of space will shine on, hey, shine on. Let me be the love that comes from the sun. I wanna be your love light from above. Shine on, shine on, shine on. Hey, me love ya. Comes out of devotion. Where me that love come from? To rule ya, hey. Spread to the world, all over the world, hey. In Trench Town, I'm on my mission. Ooh, yeah. Where we pray the day straight away, all the nations. Olá, meus amigos do programa Mega Truck. Bateu um papo aqui com o Pedro Aquino, gerente de marketing da Ford Caminhões. Tivemos um lançamento de uma nova linha de caminhões da Ford. Como é que foi esse lançamento lá em Fortaleza? Que, aliás, os caminhões já estiveram aqui no Truck Test, aqui no Rio. É isso mesmo, prazer falar com você, Alexandre. Fizemos o lançamento aí no final de março, lá em Fortaleza. Tivemos uma presença enorme de todos os nossos distribuidores e também de 150 jornalistas. Vindo de diversos lugares, toda a América do Sul. E o que mais importante para a gente é que o caminhão e o próprio evento foram um grande sucesso. Eu estive conversando com o Danilo Girani, que logo logo o caminhão, o novo lançamento, vai estar aqui nas pistas. Ele achou muito arrojado, cara de mal o caminhão. Quer dizer, isso para um piloto, né? Já te passou isso, né? Já passou essa impressão, ele já vai com uma energia renovada. Oh, que bom que ele achou isso, cara, porque quando a gente fez o design do caminhão, a ideia realmente era que ele parecesse mesmo mais parrudo, mais forte e até mais mal um pouco mesmo, né? Então a gente pensou nisso e logo logo ele vai estar aqui na Fórmula Truck. Vai levar alguns dias, algum tempinho ainda, mas provavelmente logo logo ele vai aparecer aqui na Fórmula Truck. E modelos totalmente novos com cabine regular e 5 com a opção de cabine leito. Esta é a linha Novo Ford Cargo 2012, o mais completo lançamento do setor de caminhões realizado nos últimos anos no Brasil. O Novo Cargo 2012 é a linha de veículos mais aguardada no setor. Primeira fabricante de caminhões na América do Sul, a Ford Caminhões traz ao mercado caminhões de última geração, resultado de um projeto global que teve a liderança do Centro de Engenharia e Design do Brasil, um dos 5 do mundo da Ford Motor Company. Sucesso na temporada 2011 e logo logo que vem um novo caminhão com um novo design aí para vocês. Obrigado pela oportunidade, sempre pelo carinho de vocês da Ford conosco. É eu que agradeço. Grande abraço a todos vocês, todos os seus telespectadores. Beleza, meus amigos do Mega Truck, Pedro Aquino, gerente de marketing da Ford Caminhões, batendo papo conosco aqui no programa Mega Truck.